Who do I call if it ain't you? Tell me who to call if it ain't you. I've been pacing circles in my bedroom. I've been chasing secrets in your heirloom. Let me do what I do best, slow down, let me talk to you. Don't tell me about your worries, I ain't staying till the afternoon. I liked you in proximity, but now they're so far from the truth. I loved you from a distance, now I can't even stay close to you. But who do I call if it ain't you? Tell me who to call if it ain't you. I've been pacing circles in my bedroom. I've been chasing secrets in your heirloom. Who do I call if it ain't you? Tell me who to call if it ain't you. Agora são 6h54, eu tô atrasada pra academia porque eu atrasei pra acordar, eu tive que fazer o meu lanche, vocês viram aí que eu voltei pra essa vida saudável, pra essa vida fitness, como eu falei, queria voltar, e tô seguindo uma dieta aí, tudo pesadinho, tudo bonitinho, mas lembrando que é pra mim, eu faço pra mim, então não quer dizer que seja isso pra todo mundo, entendeu? Então, peço ajuda do profissional, do seu nutricionista, e é isso. Agora eu vou pra academia, que eu já tô atrasada, que de lá eu vou pro serviço, e vocês vão me acompanhar aí, eu vou ver se eu consigo gravar na academia também, mas... Mitch já tá aqui querendo que eu coloque a comida pra ele, pra eu vazar. Então é isso, não esquece de deixar seu like, se inscrever no meu canal se você ainda não é inscrito. Já deixa nos comentários se você gosta desse tipo de conteúdo. Me segue nas minhas redes sociais, tá bom? Então, bora lá. You may think that I know too much, but now it's never too much. Because when push comes to shove, girl, just trust I won't get sick of us. You my salty crush. I'm doing something different. Your name's been on my tongue. My cup's been looking fuller. You're picking pop my walls. And baby, let's settle up. Cause lately the world's been going crazy. And I'm gonna need somebody to talk. Saltine and ginger ale, that shit will never fail. I keep it tucked on my body cause I don't feel well. Girl, tell me something else. Saltine and ginger ale, that shit will never fail. And you may think that I know too much, but now it's never too much. Because when push comes to shove, girl, just trust I. Ô, gente, vocês acreditam que eu indo embora fui sair na moto, cadê a chave da moto? Deixei a chave da moto dentro da moto. Agora meu colega de serviço tá vindo me buscar e eu que lute pra pegar a chave reserva e vim na academia de novo pra pegar a moto. Ô, gente, I keep it tucked on my body cause I don't feel well. Girl, tell me something else. Saltine and ginger ale, that shit will never fail. And you may think that I know too much, but now it's never too much. Because cheguei em casa, agora eu já trabalhei o primeiro turno no meu serviço. Agora são 1h04. Eu vou... só mostrar pra vocês o meu almoço, eu não mostrei o meu lanche, eu lanchei, eu tô lanchando, foi duas torradinhas de pão integral, e agora eu vou fazer o almoço, vou mostrar pra vocês, mas é isso, tá? Então esse é meu almoço de hoje, 65 gramas de feijão, 70 de arroz, brócolis à vontade, frango, 100 gramas de proteína, né? Eu escolhi o frango e bastante alface porque eu amo, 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 amo. Vamos sair isso aqui. À tarde eu como praticamente a mesma coisa que eu comi de manhã. À noite eu
Ah, vocês vão ver, eu vou mostrar. Eu ia acabar o vlog aqui, mas eu vou mostrar. Vai pro vlog. Nós agora vamos dar uma corridinha, né, Fu? Parece que eu sei que corre. Corridinha não, caminhada. Que eu não consigo correr. E essa blusa da Babi? Eu cheguei, tomei um banho, lavei cabelo, assisti um vídeo que eu tava precisando assistir. Iria mexer num projeto ali, mas eu estou assim. Então, provavelmente eu vou secar o cabelo, vou fazer minha janta, vou mostrar pra vocês antes de encerrar. E vou ler um pouquinho e dormir. Agora olha esse aqui, gente. Ah, por favor. Fala, esse é o neném mais lindo desse mundo, gente. Ó, neném de mamãe, dá oi. Dá oi pro pessoal. Oi, pessoal. Eu sou o neném da minha mamãe, pessoal. Eu sou o neném. Então, a gente tá aqui minha janta. Dois ovos com queijo, alface, pepino, uma fatia de pão integral, um suquinho de goiaba. Agora eu vou comer, gosto de ler a Bíblia antes de dormir, vou ler meu livro aqui e é isso. Eu gosto, assim, a maioria das pessoas, elas... A gente vê aí nas rotinas de produtividade, acorda, lê, faz seu exercício. Eu, de manhã, não leio, prefiro não ler. Eu faço meu momento de oração ali, mas eu gosto de ler antes de dormir mesmo. Eu acho melhor, até para minha rotina se encaixa melhor. Então, essa coisa de rotina, produtividade, eu acho que é de acordo, você fazer mais de acordo com a sua rotina. Então é isso, agora eu vou comer, que eu estou com fome, e vou ler e dormir. Um beijo, obrigada por terem ficado até aqui, até o próximo vídeo. Esse vídeo aqui sai no domingo, o próximo é na quarta, então fiquem com Deus, deixem nos comentários aí o que vocês querem ver por aqui, deixa seu like, não esquece de se inscrever, me segue nas minhas redes sociais, meu Instagram vai estar passando aí, tá bom? Um beijinho e tchau, tchau.